Bom, e a gente ainda nos destaques internacionais fala agora sobre a justiça da Argentina, que condenou a vice-presidente Cristina Kirchner pelos crimes de administração fraudulenta e prejuízo à administração pública. Ela também foi condenada à perda definitiva de seus direitos políticos pelos juízes do Segundo Tribunal de Buenos Aires. A vice-presidente, porém, não pode ser presa imediatamente, pois ela tem foro privilegiado, né? Ocupa aí a cadeira da vice-presidência da Argentina e também, né, para perder essa imunidade, ela precisaria passar por um processo de impeachment. A defesa, no entanto, então, de Cristina Kirchner vai apelar para a sentença aí, né? Ainda poderia ser para que ela pudesse ainda ser candidata a cargos públicos até, né, a condenação definitiva transitar em julgado. Isto é, quando a Corte Suprema, que é a última instância jurídica, definir o caso. A ação ainda pode levar anos para ser concluída. A Cristina Kirchner afirmou que não pretende concorrer à presidência em 2023, né? Em caso aí de uma improvável perda de foro privilegiado, ela poderia até pedir aí a prisão domiciliar por ter mais de 70 anos de idade, né? Para poder cumprir, que ela vai completar aí em fevereiro. E a promotora havia pedido uma pena de 12 anos de prisão para a vice-presidente e os promotores que prometeram recorrer dessa decisão e pressionar por uma sentença mais dura. Cristina, que nos últimos anos contornou ali os pedidos de prisão preventiva apresentados em vários casos, graças ao foro privilegiado que a protege, sempre defendeu então sua inocência e diz ser vítima de assédio judicial político. Exatamente no vídeo que a gente estava acompanhando, ela postou ali em suas redes sociais depois da sentença. Cristina se pronunciou e disse ser vítima então de perseguição jurídica e midiática. Esse vídeo, então, ela fez ali um apelo dizendo que estaria sendo perseguida politicamente.